Ya vai. Zuka. Entra. Eu não consegui pegar no sono. Tava querendo lhe ver. Você não devia ter vindo. Alguém pode ver? Não. Tá todo mundo dormindo. E não tem nada demais a gente conversar um pouco. Tem? Não. Não tem. Eu estava mesmo pensando em você. Você também não me sai do pensamento. Meu coração parece que vai saltar de dentro do peito, Zuka. Se não fosse pelo Tobias... Não. Não faz pensar nele agora. Que eu não quero me arrepender de ter vindo. Perdeu o sono, Tupi? Perdi. Tô com o coração apertado por causa do que aquele maldito fez com a gente, Tomé. Minha vontade é de ir lá. Acabar com a raça dele. A fazenda tá cercada de capanga, Tupi. Se você for atrás dele, não chega nem na porteira. Como é que você sabe disso, Tomé? Pois eu não trabalhei pra aquele maldito. Eu conheço ele melhor que ninguém. Só tô me segurando pra não estragar minha vida, Tomé. Por causa da Zuka. Doutor Luiz já disse que vocês vão reaver as terras, homem. Vamos esperar. Vamos esperar. Tá aí um sujeito em quem a gente pode confiar de olho fechado, Tomé. Se não fosse por ele, pela minha Zuka, já tinha desgraçado minha vida. Minha intenção, quando vi nossas coisas jogadas em cima do carro de boi, era ir lá na fazenda e meter uma bala no meio da testa daquele maldito. Você não saía vivo de lá. É, eu sei. Depois do que seria da Zuka se eles me matassem, não é mesmo? Meu amor por ela segurou minha mão, Tomé. Meu amor por ela é a confiança que eu tenho no Dr. Luiz. Eu nunca me apaixonei de verdade por ninguém, Zuka. Nem pela moça da cara perfumosa? Não. Nem por ela. Madrinha disse que você é muito mulherengo. É, porque eu nunca encontrei a pessoa que fizesse meu coração bater mais forte. Como agora. Eu queria poder acreditar nisso. E aquietar meu coração. A boca pode dizer um milhão de mentiras, Zuka. Mas os olhos não mentem. Eu não devia estar dizendo essas coisas pra você, não é mesmo? Não está certo. Quando a gente ama, não tem certo nem errado. Deixa ficar assim, recostada no teu peito, pra eu sentir o teu calor. Olho para o céu, tantas estrelas dizendo da imensidão do universo.
tiver.